Fala, povo. Estou aqui mais um devblog. Vou só mostrar um pequeno trecho de código que veio do demo da Godot, um de plataforma, onde tem todos os passos da física do personagem. Só que eu descobri algumas coisinhas interessantes quando a gente está querendo expandir ele. Uma delas é esse efeito aqui. Se reparem que o braço parece que está amarrado. Eu descobri depois de muitos testes que quando você mescla duas animações e a proporção que vocês indicam para fazer a mesclagem é maior do que um, ele se embaralha e gera uma distorção na nossa animação. Mas foi fácil de resolver, basta olhar aqui o segundo vídeo. E é só para compartilhar mesmo essa descoberta com vocês e mostrar que eu estou finalmente fazendo algumas coisas de animação para dentro do jogo, a animação da personagem. É isso e até a próxima.